Quando eu conheci a cocaína, eu comecei a me viciar. Se eu colocasse o copo de água na minha boca, álcool, eu tinha que cheirar uma cocaína. Eu andava com os piores traficantes da aldeia. A aldeia é um bairro próximo a João Paulo. Eu saía para a Praia de Iracema, Praia do Meio, em São Luís. Terminava a festa, o samba, eu ia para a Praia do Meio, os paredões de som. Eita, lá eu usava loló, usava perfume. Usava e prostituía. Minha família estava longe, me abandonou minha família. Glória a Deus. Meu pai, desgosto, não gostava de mim. O desgosto da família era o Senhor Romário. Desgosto. Eita Deus. Mas Deus é Deus de vitória. Aonde eu chego nessa aula, ele me reconhece. Ele mudou mesmo, ó. Realmente ele tem Deus na vida. Olha lá. Realmente ele serve um Deus vivo. Até pregar ele prega. E antes, subi no paredão de som, me rebolava até o chão, me vestia de mulher, puxava um bloco carnavalesco. E agora, ide por todo mundo pregar o evangelho. Jesus, larguei de puxar o povo carnavalesco. Deus mudou a minha vida e de pregar o meu evangelho a toda criatura. E aquele que crê será salvo e receberá a coroa da vida. Hoje você, que não é crente,